MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scout Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scout Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Treinamento Bruce Souto. Seja um campeão com professores altamente gabaritados. Rua Cônego Pinheiro, 208, Santa Efigênia, Belo Horizonte. No próximo episódio do desafio 4x4 Thai Boxe, André Debro do CT Luiz Muay Thai e Felipe Santos da Souto Team se enfrentam em busca de mais uma vitória para suas equipes.